Vamos para mais um vídeo aqui no canal. E para você que ainda não é inscrito, se inscreve, deixa seu like e deixa aí nos comentários sugestões de vídeo que vocês gostariam de ver por aqui. E para você que ainda não me segue no Instagram, vou deixar aqui embaixo. E no vídeo de hoje, como vocês viram aí no título, vai ser como que eu aplico base com o pincel Kabuki ou usando o pincel língua de gato. Então fica ligadinho aí e vamos para o vídeo. Então, para iniciar, eu vou estar começando com o pincel língua de gato e vou estar usando a base da Yes Cosmetics. De um lado eu vou estar aplicando com o pincel língua de gato e do outro com o pincel Kabuki. Bora lá? Agora eu vou estar explicando pra vocês o porquê que eu usei a esponjinha. Porque quando a gente arrasta o pincel, a gente aplica a base com o pincel, fica tipo as linhazinhas, a marquinha das cerdas. Então, pra tirar essas demarcações do pincel, das extremidades aqui do seu rosto, você faz dando batidinha com a esponjinha em seguida, pra não ficar nenhuma linhazinha das cerdas. Então agora desse outro lado, eu vou aplicar com o pincel Kabuki. E como vocês podem ver, teve uma diferença na aplicação com o pincel língua de gato e com o pincel Kabuki. A diferença foi, o pincel língua de gato eu aplico arrastando, não foi mesmo? E o pincel Kabuki eu apliquei dando batidinhas como se fosse com uma esponjinha. Mas mesmo sendo com o pincel, aplicando a base com o pincel, como vocês podem ver, eu usei a esponjinha. E lembrando que a esponjinha tem que ser úmida, não é encharcada de água. Tem que ser úmida para você estar finalizando o acabamento para a pele ficar desse jeito. Não ficar nenhuma marcaçãozinha das linhas, do pincel e tudo mais. Então você finaliza usando a esponjinha. E é isso, meninas. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal. E fiquem ligadinhos que vai ter várias dicas aqui no canal. E beijo, até mais!